A Constituição, ela permite a pluralidade de ideias, a pluralidade de concepções pedagógicas, o ambiente livre na escola. E nós temos professores que têm as suas concepções ideológicas, à direita ou à esquerda, suas concepções religiosas. Eles não podem se utilizar dessa situação para criar qualquer tipo de doutrinação. Agora, nós temos instrumentos, inclusive, dentro da própria escola, dentro das universidades, para exatamente coibir isso, para eventuais excessos serem coibidos. Então, ela é uma lei desnecessária, que, na verdade, o contexto em que está colocado é exatamente um contexto de autoritário e de censura à ação dos professores que podem sair do ambiente da escola para tomar a sociedade, as redes sociais. Isso vai prejudicar muito tanto os alunos como os professores na relação ensino-aprendizado, num ambiente sadio que deve ser um ambiente de sala de aula.